E aí, pessoal, bora ganhar dinheiro hoje? Bom, hoje eu vou estar apresentando aqui uma plataforma topíssima, fora do radar e com possibilidades de ganhos aí totalmente free. Mas antes de tudo, eu peço que vocês se inscrevam no canal, curtam, compartilhem, deixem aquele comentário maroto e bora ganhar dinheiro, tá bom? Então tá, primeiramente eu quero agradecer ao nosso colega aí, Marcelo Bastos, que me passou uma plataforma que, tipo assim, totalmente fora do radar. Até assim, tive que dar uma estudada boa aí para poder entender a mecânica dela, se bem que a explicação white paper dela, ele é bem simples. Esse aqui já é o site principal, eu vou deixar o link na descrição para vocês estarem entrando, caso queiram. O que que acontece? Esse site, ele tá dando, essa plataforma tá dando aí para o pessoal um capitão e um navio grátis para você minerar, tá bom? Funciona dessa forma, sem complicação nenhuma. Mas lembrando, bem pessoal, que aqui é altíssimo risco. Por quê? Porque a gente já viu o quê? Que é uma plataforma que ela não tem um sistema de queima, pelo menos assim. A queima que a gente vê é baseado em taxas, em comissões que vocês vão pagando nas transações da plataforma, tá bom? Para sustentar ela. Essa é a forma de ganho. Então, cada qual, né, já fica ciente que esse é o método de ganho nessa plataforma. E aí, quando vocês entrarem no jogo, já vai estar disponível o capitão. Mas para o capitão render, ele tem que ter o navio, tá bom? Então aí o que que acontece? Você vai fazer a compra aqui do navio para poder estar fazendo aí o farm. Não é compra, na verdade você tem que registrar o navio para poder ele ser seu, registrar na blockchain. Então, essa plataforma ela funciona aí pela rede da BSC, tá bom? Vocês têm que ter valor para poder pagar a taxa de gás. E eu acho interessante para quem for entrar na plataforma já ter um valor de pelo menos aí uns 2 dólares em gás para poder estar pagando taxas. E eu vou explicar isso, o porquê disso, tá bom? Se a gente olhar aqui nessa parte superior, atualmente a plataforma está com 25.561 navios, né, registrados, e um total investido na plataforma de 706 mil dólares. Então, a gente já vê um valor alto aí, e o pessoal não conhece a plataforma ainda, e eu vou mostrar a mecânica. Como eu falei, ela é bem simples, tem seus riscos, mas tem seus ganhos. Essa plataforma, ela dá a possibilidade para quem está jogando aí de forma free, tá fazendo aí em torno de 24 centavos de dólar por dia, tá bom? 24 centavos, vocês vão entender o porquê. Só que aí tem um porém ainda, tá bom? Eu gosto de dizer assim, que para quem tá free, vai fazer em torno de 9 a 10 centavos de dólar por dia na plataforma. E é pelo seguinte fato. Aqui, quando essa barra aqui está cheia, vocês têm que coletar os rendimentos aqui, que seriam... Tem que coletar aqui o que seriam os dobrões. É uma das moedas, eles trabalham com gold e os dobrões. O capitão, ele gera dobrões. Os intermediários aqui, a tropa dele, rende, na verdade, o gold, tá bom? E aí, se vocês olharem aqui, ó, clicando aqui no menos, vocês têm a opção aqui para transformar o gold em USDT e também tem aqui o swap, que é para fazer o quê? Transformar gold em dobrões, para vocês poderem estar... comprando mais tropas. Por quê? Porque as tropas do navio são compradas com dobrões. Já o gold, ele é um farm já diferenciado aí. Então, voltando aqui, temos a opção aqui de você vender o gold para poder virar o USDT. Quando você faz isso, você já vai converter para poder sacar para sua carteira. E aí você clica em sell, já vai gerar para sua carteira lá. Só lembrando, você tem que usar uma carteira Burn para você não ter problemas e tal, porque é desconhecido, né? E aí, dessa forma você faz os seus ganhos. Aqui tem a parte dos dobrões, clicando aqui, você consegue fazer a compra dos dobrões. Você manda dólar para lá e aí você vai ganhar os dobrões. A cada um dólar você ganha 100 moedas DBL, que são os dobrões, tá bom? Então, só para entender... Esse soldado aqui de 500 dobrões, ele equivale a 5 dólares. Então aqui temos vários valores aqui de soldados, ó. Tem o de 500 dobrões, que seria 5 dólares, né? Tem o de 3 mil dobrões, que seria equivalente aí a
30 dólares. Tem aqui o de 100 mil dobrões, que seria 100 dólares. E assim por diante. Você vai passando aqui, ó, tem várias tropas aqui. Eu vou mostrar no white paper depois o rendimento de cada um aí para vocês, tá bom? E todos eles são, tem como você fazer o upgrade nele, tá bom? Aqui, ó, vai do level 1, do 0 até o 5. E cada vez que você vai aumentando, ele vai te dando rendimento. Todos eles aqui, ó, rendem em torno de 1% ao dia, 2% ao dia. Aqui, ó, 2.1. Esse daqui, esse grandão aqui, 2.2. E aqui mostra quantos gold por hora que cada soldado aqui rende. Tipo, esse daqui, o mais baratinho, ele rende 40 gold por hora. Então, vamos ver aqui quanto que ele renderia aqui com 24 horas. Então, aqui, a gente faz o cálculo aqui. Então, aqui a gente faz o seguinte cálculo. Vai pegar as 24 horas vezes os 40, né? Gold aqui que vai dar. Dá 960 golds a cada dia. Se a gente pegar e vir aqui na parte do gold e simular isso aí, deu 960, né? Então vamos pegar aqui, colocar quantos golds? 960 golds por dia. Que daria aqui em torno de 9 centavos de dólar ao dia essa tropa aqui, tá bom? Esse é o mais barato. 9 centavos de dólar, então, essa tropa, esse soldado aqui daria. Então, aí é só pegar e fazer na calculadora aí, ou para vocês terem uma ideia do ROI. Mas eles têm uma calculadora, eles têm uma base aí para poder estar apresentando para vocês. E aí vocês podem entrar em tropa por tropa aqui e ver quanto que daria. Tipo, esse aqui que custa 30 dólares, se você pegar aqui e calcular aqui os 24 vezes 250 por hora, vai dar aqui 6 mil golds por dia, né? Então se a gente pega aqui e coloca aqui 6 mil por dia, vai dar aqui 60 centavos de dólar. Essa média. Então, o gold, ele tem um valor um pouco mais baixo do que os dobrões, porque os dobrões é uma moeda já, vamos dizer, refinada, né? O ouro não, o ouro é coletado e tem que ser refinado. Então, o valor de dobrão aqui, ele é mais alto do que o próprio gold. Se a gente pegar aqui, a gente pode fazer o teste, por acaso. Um gold, ele equivale aqui, ó, a 0.01 dobrão. Se a gente pegar, então, aqui, um dobrão equivale a 100 gold. Então funciona dessa forma. O gold sempre ele é mais barato do que o próprio dobrão, tá bom? Então, como eu falei, o soldado principal, esse capitão aqui, ele vai te render 24 dobrões ao dia, 24 centavos, tá bom? Funciona dessa forma. Tem a parte aqui do Tortuga Bank. Nesse Tortuga Bank aqui, ele é como se você fizesse um stake. Você consegue pegar o ouro que você minera, você consegue colocar aqui dentro desse banco e esse gold vai ficar rendendo para você. Ele rende em torno de 0.7% ao dia. E clica em stake. E aí você consegue aí exclamar a hora que você quiser. Tem aqui o progresso, né? Quanto que tem em gold, que é mostrando certinho o valor. Mostra aqui quanto que está tirando do stake, quanto que você clamou. Tem tudo aqui, você pode fazer o claim todos os dias se quiser, mas aí tem taxa, né? Ou então fazer o on stake. Esse sistema é o simplesmente de stake dos golds, que funciona muito bem. Então assim, a plataforma ela está com muita gente aí já investindo. Então tem que aproveitar assim bem no início. E aí, vamos aqui para o white paper para a gente entender um pouquinho o funcionamento. Para quem tiver dúvida, aqui ó, onde está aqui essa interrogação, vai te direcionar diretamente para o white paper. E aqui tem um grupo do Telegram que vocês podem ir. Quando vocês entrarem no jogo, ele vai pedir uma carteira para vocês conectarem a carteira de vocês. Ao vocês conectarem a carteira, esqueci de falar, ele já vai aparecer dessa tela aqui, ó, depois que vocês já conectarem. Apareceu essa tela, você só tem que clamar aqui o barco. Só lembrando que você vai pagar uma taxinha de gás aí pelo barco, tá bom? Só deixando bem claro para vocês. E aí, vindo aqui no white paper, eu traduzi aqui para vocês. Ele mostra a introdução e tal, registra um navio ZARP, ganha dobrões e ouro a cada 24 horas e tal, até ele ser cheio. Quando ele tá cheio, você não tem como minerar mais, então você tem que clamar de qualquer jeito. Aí tem aqui a parte do registro dos navios que eu já tinha explicado. Que aqui vai estar nessa tela, como eu falei, vai ter a parte do login. Vocês clicam em login aí. Esse login simplesmente vai conectar uma carteira. E aí tem um registro navio que vocês pagam em torno de 25 centavos. Eu paguei 23 centavos.
Vocês vão clicar em Register Ship e aí ele já vai conectar, vai cadastrar esse navio na sua carteira. Ele vai ser registrado na sua wallet, tá bom? E aí você já vai ter aqui o capitão de navio, que vai te trazer 24 dobre coins por dia, que seria os dobrões. São 24 ao mês, por dia. E aí o capitão ele pode ser upado, tá bom? Então aqui ó, ele começa aqui free, né? O free ele rende aí um dobrão por hora, então seria 24. Por 4 mil dobrões aqui, você consegue aumentar de 1 para 5 dobrões por hora. Por 7.500 dobrões, 15 dobrões por hora. E 11.500 dobrões, 30 dobrões por hora. Então, tem aí a média que vocês vão ter. Tem aqui a parte falando do profit, né? Quando ele tiver o indicador aqui em 100%, vocês clicam em Collect Profit e já vai coletar. Aí tem a parte aqui do depósito para o projeto. Aqui é onde eu expliquei para vocês como vocês comprarem e sacarem valores. Então, naquela primeira tela, é onde vocês fazem o depósito aqui para poder estar realmente adquirindo alguns trabalhadores para o navio. Mas é como eu falei, vocês podem entrar totalmente free também. Mas, se quiserem aumentar os ganhos, podem estar comprando os trabalhadores lá do navio para poder fazer os ganhos. E aí vocês vão ganhar tanto dobrões quanto gold. Lembrando que os dobrões, eles têm um valor maior. Então, aqui, ó, um dólar equivale a 100 dobrões, né? Aqui tá dobras, mas é assim. E aí os piratas rendem em torno de 1,9% a 2,4% ao dia. Então aí dá para você ter uma base do ROI do seu personagem, tá bom? Baseado nesse ROI diário que cada um vai ter. O custo e o lucro dos piratas é aqui que vai mostrar para vocês qual que é o rendimento de cada pirata. Então aqui mostra o custo de cada um dos piratas que vocês têm. Esse aqui você paga 500, para você dar upgrade nele você vai gastar mais 1.000, depois 1.500, 2.000 e 2.500. E assim por diante, todos eles você tem os custos que você vai ter para poder ir dando upgrade em todos eles aí. Tem uns com valor altíssimo aqui, né? Mas funciona dessa forma. E lembrando, só vocês pegarem o custo que vocês tiveram com eles e aí calcular a base lá de cada pirata. Lembrando que cada um deles tenha falando lá qual que é o percentual de ROI que eles geram por dia. Então é só fazer isso aí. Importante que é como eu falei, o capitão só traz dobrões e não ouro. O lucro máximo dos piratas é de 170%. O que quer dizer isso aqui? Quer dizer que os piratas, depois que eles geram esse lucro de 170%, eles param de funcionar. E aí você vai ter que adquirir novamente esses piratas. Tem programa de afiliados, mas isso aqui eu achei meio fraco. Tem o Banco Tortuga, que eu já expliquei lá. Tem a parte da retirada dos fundos, que é importante vocês estarem cientes como é que funciona. O saque mínimo lá é de 1 centavo de dólar a 600 dólares ao dia. Então vocês podem sacar valores bem baixos lá. É claro que não compensa, né, gente? Só vocês levarem em consideração. Se eu vou pagar aí em torno de 10 centavos de taxa, é interessante eu acumular um valor aí para poder fazer saque. Mas assim, dentro da primeira semana você já consegue sacar valores aí de boa. Dependendo do seu investimento, se você for investir alguma coisa, você pode sacar até mais vezes, tá? Não tem um limite. O limite é que você só consegue fazer apenas um saque por dia, tá bom? E não pode passar de 600 dólares ao dia de saque. E o valor mínimo de depósito tem que ser no mínimo 5 dólares aqui, que é o preço do personagem mais barato lá. Voltando aqui no site, aqui o white paper eu já falei tudo, ele é bem simplesinho. O site é esse aqui, tá? Só deixando bem claro para vocês. Aqui, ó, clicando aqui no capitão, a gente consegue ver realmente o rendimento aqui dele. Aqui a gente consegue ver a tropa. Lá naquele mapinha lá eu mostrei para vocês. Só vocês terem ideia do ROI de vocês, é só vocês pegarem e calcular aí baseado em 1,9%. E assim por diante, dependendo do personagem que vocês adquirirem. Ele vai até aqui, ó, 2,4% do ROI. Então, compensa muito estar participando desse projeto, mesmo que seja no free, tá bom? Eu vou ver aqui se eu vou estar colocando valores, não é garantido, mas assim, eu recebi indicação aí, gente, que já está sacando, tá bom? Então, a plataforma ela está pagando sim já. E tá com uma quantidade muito grande de pessoas aí. Eu vou continuar, gostei da mecânica dela, apesar de ser bem arriscada, gostei da mecânica.
simples e prática, né? Quero estar agradecendo ao Marcelo Bassi, que me passou a cauda dessa plataforma. Eu estou nela agora, vou continuar nela. E vou testando aqui e passando aí as novidades para vocês. Então, levem sempre Deus no coração, na frente de tudo. E bora ganhar dinheiro, pessoal. Tchau!